Finalmente saiu o primeiro episódio de Blue Lock, o mangá da esportes mais hypado da atualidade. Sim, na sua cara, Aoashi. Tô brincando, não sei se Aoashi é bom, só nunca ouvi falar dele mesmo. Só sei que tem um anime, quem sabe onde um eu assisto. Enfim. Eu pretendia ler o mangá de Blue Lock para trazer análises, mas quando eu vi que o anime ia sair, eu pensei, porra, vou deixar o anime sair, vou trazer minhas primeiras impressões e análise do anime, para depois ler o mangá e trazer as reviews dos arcos seguintes. Então aqui estamos com o primeiro episódio de Blue Lock. Meu querido amigo Ártico falou muito bem dele, ele está super hypado pro anime, e se ele gostou, eu creio que é tão bom quanto estão falando por aí. E vamos lá com o primeiro capítulo de Haikyu, Só que Futebol. Nosso protagonista da vez é Isagi Yoichi. E o anime já começa com um drama, com ele perdendo a chance certa de um gol, a fim de dar a oportunidade para outro colega do time. A clássica um por todos, todos por um em um jogo de futebol. Em um esporte de equipe, né? E isso acaba pesando muito nele, porque a escola dele, da qual ele está no segundo ano, estava lutando pelas classificações no campeonato nacional. E por causa da decisão dele, eles perderam. E também porque o amigo dele é chute né? Mas enfim. Mas, de certa forma, ele fez o certo na cabeça dele. Porque ele deu a oportunidade para o seu amigo, né? Bom, quem dera fosse tão fácil assim, não é? Porque além dessa jogada ter feito eles perderem o gol, deu a oportunidade do contra-ataque para o time adversário que marcou outro gol. Fechando 2x0 para o time inimigo. Aliás, tem esse carinha aí do time adversário, Kira, é o nome dele. E não, não vimos nenhum caderno nas mãos dele, então. Até, até agora está tudo seguro, não vimos também nenhuma certa atração por mãos. Então, sem caderno, sem mão, tá tranquilo. Então, ele é importante e vai aparecer mais vezes. Fiquem ligados nele. Enfim, nosso protagonista fica arrasado e muito sede com o que aconteceu, porque ele sabia que teria feito gol se tivesse sido um pouco mais egoísta. Afinal, ele é o atacante, o centroavante. E querendo ou não, ele tem que ser egoísta, tá ligado? Ele tem que fazer quando der, ele tem que marcar o gol quando ele conseguir, quando ele achar que deve, porque vencer. É a coisa mais importante. E é isso que ele queria acreditar, que no fundo do coração dele ele acredita. Mas não é isso que as pessoas à sua volta pensam. Não é isso o que o técnico dele acha. Por isso que ele fica com esse pensamento de que ele tá errado, que não é assim que funcionam as coisas. Todo mundo à sua volta diz: tem que jogar como um time, tem que dar oportunidade pro teu colega. Tu tem que jogar como um time, cara. Tu é um time, são 11 pessoas jogando, não é só tu. E isso acaba pesando na cabeça dele. Bom, chegando em casa, ele recebe uma carta da União Japonesa de Futebol, dizendo que ele foi selecionado para um programa especial a fim de se tornar um atleta certificado. Aliás, muito importante mencionar, nosso protagonista tem os pais vivos, e isso é ótimo, sinal positivo de que o anime é bom, hein? Se o protagonista é estudante e os pais deles aparecem no anime, e já sabemos que o anime é bom. E também ele se parece muito com o Kageyama, de Haikyuu, o que já é outro sinal positivo, porque né, gostoso. Enfim, ele vai até esse local que dizia na carta e lá na entrada ele já encontra o Kira, o atacante do time adversário que eliminou o time dele na partida que eles tiveram há um tempinho atrás, no início do episódio. Ali nós vemos que mesmo que o nome do Kira remeta a personagens bem né, peculiares, perigosos, esse Kira aí é um cara de gente boa, gente fina pra caralho. E lá dentro a gente já conhece inúmeros outros personagens, muita gente foi chamada, 300 pessoas pra ser mais exato. Temos esses dois psicopatas aí, olha a cara desses manos, são muito estranhos, mano. Temos também esses outros dois aí agredindo a moda com golas, com estampa, tabuleiro de xadrez. Mano, que desgraça é essa? Como a mãe deles deixou eles saírem assim de casa? Como é que eles conseguem sair assim na rua sem apanhar? Não entendo. Se fosse no Brasil, cara, nossa. Bom, basicamente todo mundo ali é atacante. Então chega o homem, o Slenderman. Sério, esse moleque parece que foi espichado pra cima. Fizeram um modelo 2D do personagem dele e deram uma esticada. Depois, tá ligado? Só para dar uma diferenciada, da esse ar de bizarro. E realmente conseguiram esse cara aí. Ele é o cara que vai ser responsável pelo programa Blue Lock. Uma espécie de internato onde os atacantes aí presentes vão morar junto a partir de agora, treinarem juntos a fim de se tornarem o um maior atacante do Japão e depois jogar pelo país na Copa. Porém, eles vão jogar entre si também, ou seja, eles vão ser internados e só um vai sair vencedor. É o Squid Game do futebol, Round 6 do futebol. Ou seja, tem tudo pra ser foda pra caralho. Jim Ego é o nome dele, o homem que foi contratado para fazer o Japão vencer a Copa do Mundo. Basicamente, o que ele prega é que falta egoísmo na seleção japonesa. Ele menciona que Noel Noah, um personagem fictício no mangá, que venceu Cristiano Ronaldo e Messi para ganhar a Bola de Ouro, tem pensamentos egoístas. Ele também menciona aí o Eric, alguma coisa, um jogador espanhol que eu sinceramente não fazia ideia que existia, mas pelo visto ele é bom pra caralho também e também tem pensamentos egoístas. E aí ele ele menciona a máquina, o rei do futebol, Pelé, muito foda no primeiro episódio, já temos menção ao Cristiano, Messi e o Pelé, cara, muito foda. Enfim, ele diz que futebol não é um jogo de 11 amigos batendo uma bolinha para vencer. Futebol é quem fizer mais gol vence e é esse pensamento que falta na cabeça dos atacantes japoneses jogar em equipe deixa para os outros o atacante tem que ser egoísta senão ele não vai vencer obviamente muita gente discorda principalmente Kira que acredita fielmente que Ego está errado e que ele tá com um pensamento muito egoísta da coisa sem sem fazer piada foi, não não foi com intenção de piada tá o Kira fala que essa seleção japonesa é inspiração para muito japonês, que eles são foda, daí o Ego fala: "Beleza, quantas copa o Japão já venceu?" E os caras ficam sem ter o que falar, tá ligado? Porque é verdade, o Ego tá certo. Mas algo interessante acontece na multidão. Nosso protagonista fica tipo: "Opa, então o que eu tenho pensado todo esse tempo não é maluquice?" Porque ele pensa exatamente como o Ego. Porém, ele tinha medo do que os outros vão pensar dele e ele tinha medo de ser visto como, como alguém ruim pelos outros. Por pensar dessa maneira. Mas quando ele vê que isso realmente não é uma loucura, ele vai lá e corre por abraço. Ele abraça essa oportunidade de mostrar para o mundo a sua verdadeira face e é o primeiro a ir correndo e aceitar esse desafio. E depois, obviamente, todos que viram ele correr vão atrás dele também. Até então, não tivemos nenhuma confirmação que pelo menos um dos 300 não aceitou o programa. A princípio, todos aceitaram. Sobre o que o ego disse, mano, ele tá certo, cara. O atacante tem que ser egoísta. Tem que pensar em fazer gol e vencer. Esse é o objetivo principal dele. Sendo curto e grosso, é isso. E muita gente pensa assim. Porém, ninguém expõe esse pensamento porque vão chamar o cara de arrogante ou coisa pior. Mas é aí que começa a brincadeira. Aí começa o primeiro teste. E Sag foi colocado no quarto Z. Junto com esses malucos aí que possivelmente vão ser importantes. Um mais gostoso que o. Um mais biruta que o outro. Tem esse fanboy deitado no chão sonhando com o Zico. E isso me levantou uma questão: será que é o Zico do Brasil? Será que é o nosso Zico? Lendário Zico, será que é o nosso Zico? Se for, vai ser da hora pra caralho. Espero saber mais sobre isso depois. Ego diz para eles que essa é a primeira prova, um pequeno teste. O primeiro exercício. E nesse momento, para quem ainda não entendeu, tá confirmado: isso aí é um Battle Royale, um Squid Game, porque mesmo sendo colegas de quarto, eles são adversários. E o Ego também explica que daqui a seis meses vai ter um torneio. Onde apenas os cinco primeiros do Blue Lock vão poder jogar. E, no fim do Blue Lock, apenas um deles vai sair vitorioso. Ah, e quem perder no Blue Lock, nunca mais, em sua vida inteira, vai ter a oportunidade de jogar pela seleção japonesa. E porra esse era o gás que faltava para quem precisava. É vencer ou vencer. Os caras estão tudo ali, cara, para jogar na seleção. E porra se perder não vão poder jogar na seleção, cara. Vamos dar tudo de isso aí. E o primeiro jogo é tipo uma queimada. Um pega pega. Tem que chutar a bola no outro cara para vencer. E quem for o cara com a bola no final do tempo vai ser eliminado. Aliás, tem uma espécie de power level atribuída a eles pelo ego. Nosso protagonista é o número 299, quase o mais baixo de todos. Mas essa classificação poderá e vai mudar de acordo com a performance futura deles. Embora nós não tenhamos sido apresentados a todos os personagens nesse episódio ainda, nós vemos algum deles aí bem interessantes. Temos o Buda de Shumatsu, temos o Bakugo bombado e bonzinho, temos o Bakugo menos bombado com o cabelo do Best Denist depois de treinar com ele, vocês lembram do cabelo dele? É igual, cara, é muito igual. Temos o Cone de Shingek, que é o mais fraco de todos ali no Bullock até então. Bom, tudo certo, a primeira bola é do Igarashi, o mais fraco dali. Ele é o nosso monge, que não quer ser monge. E ele passa um tempo tentando chutar outro cara, mas não tava tendo muito sucesso. Aí ele encontra o Femboy deitado no chão e pensa: eu vou meter a bola nesse maluco. Mas né, quem poderia imaginar que o Femboy é capoeirista? E meteu um coice na cara dele antes que ele acertasse a bola nele. Isso pode? O Poder pode. O ego diz que não pode usar as mãos, não falou nada sobre trocação franca de taekwondo, capoeira, muay thai, isso aí tá liberado. Chute na cara, no saco, na coluna, nas coxas. Vamos que vamos. O Bakugou bonzinho fica putaço porque ele não quer que se machuque, né? O nome dele é Kunigami. Eu vou chamar de Kuni. O Kuni não gostou, falou: "Não pode fazer essas porra e não quero que tenha violência". Mas aí ele leva uma bolada na cara do Igarashi. O Kuni não fica muito feliz, fica putaço e agora ele parte para violência. E né, o cara é enorme. Ele tenta acertar uma bolada no Igarashi. Mas o puto, esse monge desgraçado, usa o nosso protagonista como escudo. Porra, mancada, né? Até o Kuni ficou, pô, foi mal, mano. Não era pra tirar a bola, não. Mas agora a bola tá com o nosso menino. E a ansiedade toma conta dele. Ele fica puta merda. Eu preciso acertar alguém, senão eu vou perder. Eu não posso perder. Eu tenho que jogar pelo Japão. É meu sonho, papapá. E ele vê uma oportunidade de acertar a bola no único mais fraco que ele ali, o nosso monge. Mas não, ele não vai dar uma de bonzinha. E ir contra o jogo e falar, não quero jogar. E também não vai dar uma de covarde, não vai seguir o caminho mais fácil e ir atrás do mais fraco. Ele quer peitar o mais forte, porque só assim ele vai subir no ranking e de fato ele se acerta. E o fanboy concorda com ele, tomando a sua bola, logo se tornando o Ani o cara que tá com a bola. E ele tenta acertar o Kira, mas a bola bate na parede porque o Kira esquiva da bola e deu um chute. O, o fanboy tenta dar outro chute no Kira e novamente a bola está com o Higashi, e aí, ele tá de frente com Kira e não pensa duas vezes. É bolada na cara dele. E é isso aí. Acabou o episódio. E o tempo, nosso protagonista, finalmente está mostrando quem ele realmente é. Não está mais indo de acordo com o que os outros falam. Não está mais reprimindo seus sentimentos e ideais. Porque, para ser o cara, ele tem que derrotar o cara. Para ser o mais forte, ele tem que derrotar o mais forte. E, gente, o Kira foi eliminado porque o tempo acabou e o Kira era o cara com a bola. Então, ele foi acertado. Não. Espero que o Kira não tenha sido eliminado. Porque o Kira é um personagem promissor. Eu quero muito ver esse, essa evolução do personagem dele. Que é bonzinho, que é contra o egoísmo e que é provar pro ego que ele tá errado. Eu quero ver ele quebrar esses ideais dele. De que tudo é um mundo de flores e amiguinhos. Bom, esse primeiro episódio foi sensacional. Então espero que ele não tenha sido eliminado. Quero ver ele evoluir ainda. Ou pelo menos mudar a opinião dele. E esse foi o primeiro episódio. Foi sensacional. Curti muito, muito. Tô ansioso para os próximos. Essa primeira temporada até. 24 capítulos eu tô muito animado para todos os episódios vai ser muito fora a animação é muito boa afinal é do estúdio 8bit o mesmo que fez o anime do carinha do slime lá que eu nunca assisti só sei que a animação é muito boa embora o traço do mangá é muito melhor em comparação ao que eu vi no anime mas né para um anime superar o traço do mangá o um mangá tem que ter um traço muito ruim um traço simples ou o anime tem que ser de um estúdio de gente maluca que não vê a família há séculos como o mapa e o futeibol enfim é isso por esse primeiro vídeo da Blue Lock. Beijo para vocês. Até o próximo. Fui.